queria parabenizar a AgroPartners pela iniciativa que foi feita. Hoje reunimos vários produtores e pudemos discutir vários aspectos importantes para manejar o solo, nutrir a planta e alcançar mais produtividade. Amigo agricultor, nós estivemos com o time da AgroPartners realizando ao encontro quatro estações de outono. Muito importante nesse momento que o agricultor realizou a colheita e o mato está presente no campo. Nós pudemos discutir as melhores ferramentas e posicionamento de como usar os mecanismos de ação para diminuir a mato competição. O que, nós podemos trazer para o agricultor de informações? O time da AgroPartners tem feito um levantamento no campo da melhor pressão de mato para estabelecer as melhores ferramentas. Não percam, a próxima quatro estações estejam no próximo encontro. Obrigado.